Canal. E hoje, gente, o vídeo vai ser aquela faxina completa que vocês amam ver por aqui, tá bom? Vocês viram aí, né, que eu comecei o vídeo logo com tudo, lavando as janelas. Então tem bastante coisa pra me fazer por aqui hoje. E esse vídeo, gente, ele é todo especial, porque ele é em collab com a minha irmã Jéssica Cândido. Eu tô muito feliz, né, de estar podendo gravar um vídeo com ela de faxina. Então eu aguardo todas vocês lá no canal dela, tá? Pra conferir o vídeo, conferir a faxina que ela tá fazendo lá na casinha dela. Vou deixar o link aqui na descrição do vídeo, então assim que terminar o meu vídeo, eu aguardo todas vocês por lá, tá? Deixa lá um hashtag Vim pela Maiara Cândido, que eu vou ficar muito feliz e vou lá agradecer todas vocês, tá bom? E ela vai ficar muito feliz, gente. Vamos ajudar, né, a Jéssica chegar aos seus primeiros 1000 inscritos, né, que ela tá quase chegando, gente. Então, bora lá, né, vamos começar a faxina, que tem bastante coisa pra fazer por aqui. Eu já estou começando essa faxina, gente, super tarde, eu tinha alguns compromissos pra resolver, algumas coisas pra fazer, mas não deixei, né, a peteca cair. Eu vou fazer faxina, nem que se eu terminar bem à noite, não tem problema. Vocês continuem aí no vídeo, tá? Deixe muito like, se inscreva também, se você ainda não for inscrito e veio pelo conteúdo do vídeo, que eu vou amar vocês todos por aqui, tá bom? Então, bora lá, gente, vem comigo. I used to stay up all night, trying to find my place, chasing neon lights and looking for some kind of trace, to lead me out of darkness, give me a little faith, something to make me stronger, someone who could light the way. Then you came to me and you gave me reason. I almost can't believe it. Every time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. When you put your hands in mine, I know we're gonna be alright. I don't know what you do to me, but I feel like I am wake up in the sky. When you put your hands in mine, I know we're gonna be alright. 'Cause when we touch is when I really come alive. When I really come alive. Yeah. I don't know anybody that could compare to you. The way you're always smiling, the way you light up a room. I couldn't live without you, not even if I tried. 'Cause every day I'm with you, I'm flying over the clouds. Oh yeah, yeah, I'm flying over the clouds. And I'm not coming down. Every time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. When you put your hands in mine, I know you're gonna be alright. I don't know what you do to me, but I feel like I am way up in the sky. When you put your hands in mine, I know you're gonna be alright. When I really come alive. Oh, oh. When we touch is when I really come alive. Oh, ooh, I couldn't be without you now. I just can't see how, not even if I tried. Ooh, I couldn't be without you now. I just can't see how, 'cause I need you by my side.
Like the day before, you're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon. Your favorite music on all the way baritone. Yeah. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. I get the wine and the corkscrew. Bom, meninas, já aspirei aqui o chão. Como vocês viram, né? Limpei a janela, já escureceu por aqui. Falta eu passar agora o limpa-vidros ali na porta, mas eu vou fazer isso depois que eu colocar tudo no lugar aqui. E depois eu vou tirar o pó aqui do rack, né? Que eu só passei o pó, passei o paninho, né, pra tirar o pó mais grosso. Depois eu vou passar um lustramóveis. Aqui no sofá, gente, eu fiz a limpeza com aspirador. E aqui, ó, nesse vidrinho aqui, ó, de cheirinho, eu coloquei lusoforme, tá? Então eu espirro lusoforme. É bem importante, gente. Ele mata 99% das bactérias, né? Então, é bem legal. Sempre eu tô fazendo isso, tô espirrando, né, o lusoforme. Depois eu passo o aspirador, deixo bem limpinho. Aqui na frente do sofá também, ó, mesma coisa. É, limpei o tapete, né, gente? Vocês viram aí varrendo, tinha bastante cabelo. E tá assim, ó. Aqui as cadeiras estão pra cima. Agora eu vou lavar o chão. Tá? E a cozinha tá toda limpinha, só tem produtos de limpeza lá em cima da pia, que eu tô usando, mas em si a cozinha tá toda limpinha, né? Como eu fiz faxina essa semana, então só vou lavar o chão novamente, gente, porque eu quero colocar os meus tapetes fofurentos no chão, né? Então eu preciso lavar a cozinha de novo, porque se eu não lavar, não fica limpo, então vou lavar. Como vocês viram, né, o quarto ficou limpinho. E agora eu vou lavar aqui. E por último, o banheiro, tá? Aí eu vou dar aquela caprichada. As meninas estão lá tomando banho. Depois o maridão vai tomar banho também. E aí eu lavo o banheiro. Porque daí assim já fica, né, o banheiro limpinho. E só eu depois termino tomando banho, né? Pra descansar. Então bora lá, gente. Chega de falação, vamos lá. Aí aqui o chão, gente, vocês querem que eu fale, né, os produtinhos que eu uso. O que que eu uso aqui pra limpar o meu porcelanato? Eu uso detergente e vinagre com água, tá bom? Eu encho um canecão ou um pote com água, né, uma jarra com água, coloco detergente, coloco vinagre, jogo no chão, esfrego, porque o desencarde todo o rejunte. Eu tô precisando fazer uma outra faxina aqui nos rejuntes, ó, pra ficar bem clarinho, tá? Só que como não é bom ficar passando sempre, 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 né? O vinagre puro no rejunte, que ele acaba desgrudando inteiro, gente. É, se você passar muito, entendeu? Então, eu cada 3 meses é bom a gente tá lavando com o vinagre. Aí a gente coloca o vinagre assim, ó, na frestinha, né, do rejunte, deixa agir por 10 minutinhos, não precisa ajoelhar pra esfregar, não precisa nada. É só você deixar uns 10 minutinhos de molho, pois vem com água e detergente, esfrega e repassa normal,
que o piso fica brilhando, o seu rejunte fica limpíssimo. Então é isso que eu faço aqui, gente. Tá? Então vocês podem fazer aí na casinha de vocês também. Every time that my mind slips, I just see my past life. Having dreams in a dream, I wonder why I carried on with the things that made you lose your mind. There's no way I can undo what I've done. Can we be strangers against our fresh like a morning? What's so bad about that? So why won't you follow? Why won't you follow me home? I know I can't make you mine. Yes, I ran out of time. There's no hope for me. I fell down the bottom, so I fell down way deep. But if I can't have the real you, then let me make a 3D print. Saying that I'm better off alone. They don't know what it feels like, but I do. So you faded out while I watched it down. Obsessed with myself. Wanna hit the reverse on what's broken. Can we be strangers against our fresh like a morning? But what's so bad about that? So why won't you follow? Why won't you follow me home? I know I can't make you mine. Yes, I ran out of time. There's no hope for me. I fell down the bottom, so I fell down way deep. But if I can't have the real you, then let me make a 3D print. Amores, aqui na sala de jantar e a sala, eu já terminei a faxina e olha só o jeitinho que eu coloquei a manta dessa vez, coloquei o tapete aqui, aqui ó, na sala eu tirei um vasinho, deixei os passarinhos aqui ó, junto com o meu difusor, né, de ambiente, deixei minhas amiocucas aqui mesmo e aquele outro vasinho ali, e aqui gente, minha peperômia, olha só como ela tá grande, gente. Ela cresceu demais, demais, demais da conta. E ela tá linda aqui nesse cantinho, né? Eu amei. Então, ó, gente, o chão tá todo limpinho, cheiroso. Agora eu vou pegar o meu cheirinho, né? E vou borrifar aqui. A sala de jantar também tá bem gostosa. Preciso fechar a cortina ali, ó. Pra poder borrifar o cheirinho. E ficar mais cheirosa ainda. E tá assim, ó. Agora só falta a cozinha e o banheiro. Ó, meninas, aqui eu uso essa daqui, ó. Eu sempre compro lá na Havan. E é uma delícia, gente. Viciei nesse cheirinho aqui gostoso. E agora eu não consigo mais comprar de outro cheiro. A minha amiga Ju também, a Juliana Gouveia. Ela também adora esse daqui. E ela que me influenciou. Um beijo, Ju. Eu amo. Influenciada por você, amiga. E agora, ó. Aí eu dou aquele toque final, né? De amor na casa, gente, pensa numa gostosura que fica. Fica muito bom as cortinas, sabe? Fica cheirosa. Nossa, que delícia. A casa fica uma delícia. Muito bom, né, gente? Ter casa cheirosa. Eu adoro. Olha lá, a gente espirra por tudo. E fica uma delícia. Agora, ó, só falta aqui, só falta o chão da cozinha. Corredor também já limpei, tá tudo lavadinho, ó. Tudo cheiroso, então só falta pra lá agora. E depois o banheiro, né? Always been the bad one, riding just to feel light. Screaming, dreaming, feeding fire. We've got that something, hearts on fire. I'm dripping, tripping on your pale lights. Me and you forever blind. You make the moon blue, baby, I'm yours.
figura que ficou os tapetes aqui na cozinha. Meu Deus do céu, olha só, gente. Fala sério se não combinou. Nossa, ficou muito lindo. Parabéns, Daiane. Nossa, muito perfeito. Olha, gente. Nossa, dá até dó agora de sujar a cozinha, né? Ó, dá vontade de deixar a cozinha sempre assim, toda linda, né, gente? O que você achou, Sofia? A Sofia achou lindo, gente, o tapete. E aí, ó, uma de vocês falaram para mim tirar, né, o guardanapo branco do forno, né, que não tava muito legal. Tirei, ó, e confesso que tá bem melhor assim mesmo. Ficou lindo, né? E olha só que linda que ficou. A chaleira eu virei do outro lado, né, para não ficar aparecendo aquela desbotada, né? E ficou assim, gente. Olha só o cantinho meu preferido do bambu aqui, ó. Ficou lindo. E tá assim, gente. A Maricota também veio aqui ver. Ficou bonito, Má? Tá combinando com o seu cabelo, Maria. O cabelo da Maria já tá desbotando, já tá na hora, né, Má, de retocar lá. Já tá ficando laranja já. Gente, é muito fofo, né? Nossa, é muito lindo, meu Deus do céu. Agora, gente, então chega de falação, bora pro banheiro para finalizar essa faxina de hoje, né? E olha só, meu micro-ondas ali. Ai, que delícia, gente, que gostoso. Acabei de tomar um banho de cheirinho, de água de passar, gente. Olha só o chão, só água de passar. Meu braço tá em sopa. Eu sei que é delícia, mas não pode espirrar assim. Olha o balcão, gente. Ai, essa menina. Ai, essa menina, gente. Não. Eu tenho que deixar isso daqui longe dela, porque senão ela gasta. No mesmo dia, ela gasta tudo na cama, no sofá. Minha mãe tinha um pouquinho, gente, ainda, mas minha mãe tava usando uns poucos e tava dando, né, bastante. E aí, essa menininha foi lá e começou a espirrar no sofá inteiro. E até o negócio ficar vazio, não Ela acabou com o meu. E não é barato isso daqui. Bonitinha. É só para dar um cheirinho gostosinho. Se coloca muito, a gente começa a espirrar, né? Assim, assim mesmo. Ó, meu chão agora vai ficar tudo manchado, né? Por causa do que ela espirrou tudo. A minha costela de Adão, toda linda. Partiu então, gente, pro banheiro. Chega de falação. Isso aí. Fala e vai lá também no canal da Tia Gel, né? Da Jéssica Cândido, o apelido dela é Gel, né? Na família. Seus primeiros 1.000 inscritos, Isso, né? e ela ficou muito, muito feliz quando ela conseguiu bater agora, né? As visualizações dela e os inscritos dela. Ela tá muito feliz e ela e cada dia ela tá mais motivada pra gravar vídeo pra vocês. Isso aí. Meninas, vocês me pediram, né, para estar tá mostrando o que eu uso aqui no meu banheiro quando eu vou lavar. Eu sempre uso Cif, hoje eu vou usar Sapólio, tá? É a mesma coisa, tem a mesma função, tá bom? É que acabou o meu Cif e eu tinha o Sapólio lá, então hoje eu vou usar Sapólio, detergente, o Pato e aqui tem água sanitária, sabão em pó e buchinhas. Então eu esfrego, né? Eu tiro lá da pia que não vou usar mais, trago pro banheiro. Aí toda semana eu vou jogando fora. Então, ó, tá sujo, né, gente? Tá bem sujo, ó. Tem cabelo. Aqui, ó, o box também tá bem sujo. Então, bora lá, né? Vamos lavar esse banheiro.
want to set things straight. Tomorrow, let all our worries fade. Let them sweep away, there'll be another day. Tomorrow, it's gonna be okay. No matter come what may, I'm gonna set things straight. Tomorrow, let all our worries fade. Let them sweep away. Finalizei aqui também o banheiro e olha só, ficou tudo limpinho. Sequei o box, gente, tá? Sequei com uma flanelinha e depois eu passei o guardanapo de papel e ficou assim, ó, bem sequinho, tudo limpinho, tudo branquinho. Borrifei aqui, ó, meu cheirinho, né, minha água de passar, eu borrifei aqui porque fica um cheirinho gostoso no banheiro e esse daqui também é uma delícia. Já virei os palitinhos, né? E a pia tá assim, ó. Tudo gostoso, gente. Agora eu vou finalizar aqui o vídeo pra vocês, tá bom? Bom, meus amores, vim aqui finalizar o vídeo pra vocês. Espero que vocês tenham gostado muito do vídeo de hoje, né, gente? Nossa, tô exausta, tô cansada, mas muito feliz, né, por ter concluído mais uma faxina.
e ter gravado tudinho pra vocês. Então deixe seu like aí, se inscreva no canal também se você ainda não for inscrito e veio pelo conteúdo do vídeo, e seja muito bem-vindo. E não se esqueça, terminando o meu vídeo, já corre lá no vídeo da minha irmã, tá? Da Jéssica Cândido. Vou deixar o link aqui na descrição do vídeo pra vocês ir lá, né? Conhecer ela, deixar muito like, deixar muito comentário lá, deixa um hashtag. Vim pela Mayara Cândido, que eu vou ficar muito feliz e grata a todas vocês. E ela vai ficar muito feliz, gente. Então, vou ficando por aqui. Um grande beijo. Fiquem todo mundo com Deus. E se Deus quiser, até o próximo vídeo. Tchau!